já leu um livro alguma vez que fez você se sentir na pele dos personagens? Sentir seus medos, alegrias, dilemas e, é claro, não conseguir parar de ler? Pois então, esse é o caso de O Sol na Cabeça, obra de Giovanni Martins, tema do nosso programa de hoje. Então deixa eu me apresentar. Aqui quem fala é a Sofia. E esse é o Entre Linhas, programa da UFPR-TV que apresenta as obras de literatura que fazem parte da lista de livros do vestibular. Se você ainda não conhece o Entre Linhas, chega mais, a porta tá aberta. Entre e sinta-se em casa. Deixa eu te contar que a gente não tem só esse vídeo, mas também outros sobre as demais obras da lista. É só você procurar o nosso canal, a playlist, curtir e guardar os outros nos favoritos. Mas antes de seguir, aquele aviso. O que a gente faz é dar uma contextualização dos livros. Mas você precisa, tipo, você precisa mesmo é ler a obra completa. Só ver o vídeo não adianta muito, tá? E também, é claro que não falamos sobre a prova. A gente não sabe nada do que vai ser cobrado por lá, tá? Então vamos nessa. Para fazer esse episódio, contamos com o olhar literário de Thelma Maciel da Silva, professora de Teoria Literária e Literatura Portuguesa da Universidade Estadual de Londrina. Ela vai pintar ao longo do vídeo para complementar algumas informações. Então fica aqui registrado o nosso agradecimento a ela. Então vamos, que o rolê tá começando. Esse é o Entre Linhas. Nossa obra de hoje se passa nos dias atuais, na cidade do Rio de Janeiro. O Rio, como todo brasileiro deve saber, é uma das cidades mais importantes e populosas do país, a clássica Cidade Maravilhosa. Ela é conhecida por suas belezas naturais, importância econômica e artística, mas também é um lugar que vive de contrastes. Isso porque, de um lado, a cidade reúne pessoas de altíssimo poder aquisitivo em regiões como a Zona Sul, dos bairros de Copacabana, Leblon e Ipanema. E por outro, possui comunidades pobres muito próximas. Essas habitações, construídas de forma desordenada nos inúmeros morros que compõem a geografia da Baía de Guanabara, fez surgir o termo favela. Rocinha, Vidigal, Maré, Alemão e muitas outras comunidades são espaços que existem há pelo menos um século na cidade. Há, inclusive, quem diga que surgiram desde o Brasil Colônia, com a chegada da família real portuguesa, com as pessoas que perderam suas casas por conta da imigração. O fato é que a criação das favelas revela muito sobre um Brasil que segrega e discrimina os mais pobres. Por ali, a falta de infraestrutura urbana e serviços básicos de saúde, saneamento, educação e segurança cria um cenário de violência que incentiva o surgimento de poderes paralelos. O crime organizado levou a uma espécie de processo industrializado da fabricação, distribuição e venda de drogas. Os dados mostram um crescente na violência na periferia do Rio a partir dos anos de 1970. A profissionalização do crime fez com que os donos do sistema do tráfico mantenham essas comunidades sob constante controle. Assim, são comuns os casos de aliciamento de menores para a vida do crime. Estamos falando de crianças que, por falta de outras alternativas, acabam ingressando em uma vida perigosa e curta, que quase sempre acaba na prisão ou no cemitério. Esse cenário dramático e complexo, mostrado muitas vezes pelos meios de comunicação dos noticiários nacionais, parece não ter uma solução à vista. O aparato de repressão do Estado, no papel da polícia, não colabora. Na verdade, inclusive, piorou as coisas. Dois episódios icônicos ilustram essa situação. Um deles é a instalação das unidades de polícia pacificadora, as UPPs, em comunidades violentas da cidade. Essa política pública, voltada para a retomada do poder nesses espaços com a construção de brigadas de polícia comunitária, foi um projeto polêmico. A chegada dos policiais, algumas vezes inclusive com a força do exército, criou tensão e conflitos armados durante vários anos. Além disso, casos como o desaparecimento e assassinato do pedreiro Amarildo na comunidade da Rocinha em 2013 evidenciaram as violências do aparato policial instalado por ali. Outro episódio dessa relação é a criação das milícias, formadas na maior parte das vezes por ex-policiais que tomavam o controle das atividades criminosas dos donos dos morros. As milícias controlam boa parte das comunidades, numa mistura perversa entre poderes do Estado e o próprio estado de violência.
Foi inclusive essa relação que culminou no assassinato da vereadora Marielle Franco em 2019. Ela vinha denunciando como a maneira que as forças policiais agiam contra os moradores dessa comunidade e por isso teve seu assassinato encomendado pelos irmãos Chiquinho e Domingos Brazão, juntamente com o delegado Rivaldo Barbosa. O caso se arrastou desde o episódio e só nesse ano chegou a um desfecho, após atrasos deliberados na investigação, vindas do próprio poder público. Já deu para perceber que o contexto de hoje é bem complexo, né? Pois então, mas além do descaso e da violência, não podemos esquecer que as comunidades periféricas do Rio são habitadas, acima de tudo, por pessoas que sonham uma vida melhor. E essa talvez seja a principal mensagem que O Sol na Cabeça, o livro de hoje, quer nos transmitir. Giovanni Martins nasceu em 1991 em Bangu, na zona oeste do Rio de Janeiro. A sua mãe, uma trabalhadora doméstica que prestava serviços no bairro de Ipanema, na zona sul, decidiu se mudar para mais próximo do trabalho, quando ele tinha 11 anos. Esse momento marcou a vida do menino, que descobriu que existiam ricos e pobres, pois ele estava acostumado a viver em uma comunidade na qual todos eram mais ou menos iguais. Essa transição da Zona Oeste para a Zona Sul do Rio de Janeiro fez também com que Giovanni tivesse mais acesso a bens culturais, como livros e espetáculos. Morando na favela do Vidigal, a poucos quilômetros da elite carioca, descobriu as inúmeras diferenças sociais e de cor que separavam esses dois mundos próximos, mas muito distintos. Giovanni largou a escola aos 17 anos, sem completar o ensino médio, mas sempre foi muito interessado pela literatura, um hábito incentivado pela mãe. Ele trabalhou em inúmeros empregos, como garoto placa e atendente de lanchonete. Um dos hobbies dele sempre foi participar de oficinas literárias promovidas na comunidade em que vivia, e foi onde também aprendeu a escrever uma série de casos que eram relatados pelos seus amigos. O destino de escritor de Giovanni parecia muito improvável, por conta de sua origem e falta de formação específica para a escrita. Porém, seu talento foi descoberto na FLUP, a Festa Literária das Periferias. A partir dessa participação, no qual o rapaz falava e mostrava seus contos feitos de uma escrita arrojada, ele recebeu um convite para apresentar na FLIP, a tradicional festa literária de Paraty, a revista Setor X, na qual publicava textos seus e de outros escritores periféricos. Nesse mesmo ano, recebeu a proposta de publicar seu livro O Sol na Cabeça pela editora Companhia das Letras, uma das mais renomadas do país. O Sol na Cabeça foi a sua estreia muito bem sucedida na literatura, tendo vendido cerca de 50 mil exemplares no Brasil. A obra já foi publicada não só no país, mas também em outros 10 países, e inclusive está sendo adaptada para a série. Mais recentemente, em 2022, ele publicou o romance Viápia, que fala da vida de 5 jovens da Rocinha durante a invasão da comunidade para a instalação de uma unidade de polícia pacificadora. O sucesso editorial de Giovanni Martins se revela, segundo a professora Thelma, nossa especialista, por conta de alguns fatores. Eu acho que, primeiro, a gente está num momento em que a literatura de experiência está em voga, está muito em voga, né? Então, a gente tem muita gente escrevendo sobre suas próprias experiências e chamando atenção, sejam escritores vindos da periferia do Brasil, né, como o Giovanni, que é de uma cidade, uma das principais cidades do Brasil, só que vive à margem nessa cidade. Sejam também escritores que são da classe média, mas que também estão falando das suas experiências, muitas vezes de questões que são muito menos financeiras, muito menos ligadas aos problemas sociais, mas de questões psíquicas, né? Então, a gente tem autores importantes que estão trabalhando com a noção de autoficção, como Ricardo Lísias, né? Então, acho que esse interesse pela experiência que retoma, que volta com muita força na literatura brasileira, explica um pouco da chegada do Giovanni no mercado editorial de maneira tão, tão forte mesmo.
Como eu falei, O Sol na Cabeça é o primeiro livro do Giovanni Martins. O que você vai encontrar nas cerca de 100 páginas da obra é uma coletânea de 13 contos que fala muito dos anseios dos jovens da periferia. O cenário dessas histórias é, na maior parte das vezes, a cidade do Rio de Janeiro, suas periferias e morros, marcado tanto pela violência de traficantes quanto de policiais, mas ao mesmo tempo também de trabalhadores, crianças, mulheres, sonhos e desejos. Os contos trazem como protagonistas personagens masculinas de idades que variam entre a infância e a adolescência. Uma das características mais valiosas do livro é que o Giovanni consegue criar situações muito distintas e interessantes nessas narrativas curtas que vão desde o rolezinho de alguns rapazes em um dia de sol a caminho da praia até a entrada para a vida no crime de um jovem após o assassinato de um membro de facção rival. O primeiro conto, inclusive, está ali de maneira estratégica para capturar nossa atenção para esse universo logo de cara. Eu destaquei um trecho aqui desse conto para mostrar a densidade da linguagem aqui. Diz assim o narrador: o piloto nem roncou quando o nosso bonde subiu na traseira. O ônibus estava como lotadão, várias gentes, cadeira de praia, geral suado, apertado, estava osso. O que salvou a viagem foi ficar marolando, vendo o Vitinho e o Teco, os dois estavam trincadão, mordendo as orelhas. Então, a gente vai acompanhando meio que nessa viagem da personagem, numa linguagem muito, muito densa, da malandragem dessa garotada, na verdade, né? Que assim, que esse menino, ele nem dá para a gente categorizar ele como um malandro. Ele é um menino que quer ir na praia mas que fala a língua da sua comunidade. Eu acho que a grande coisa que o Giovanni consegue fazer é justamente universalizar essa língua. Nesse conto, ele faz com maestria. A cada novo relato, somos meio que catapultados para situações que fazem parte do dia a dia desse cenário periférico da cidade. O autor tem a habilidade de capacitar os enredos com uma boa dose poética, mostrando habilidade em construir reflexões profundas a respeito da vida. Um exemplo está no dilema do conto O Rabisco, no qual um jovem, cercado pela polícia e pelos moradores de um prédio que decidiu pichar, precisa decidir se passa a se dedicar mais ao seu filho recém-nascido ou se segue na adrenalina de ser um dos pichadores mais respeitados de sua comunidade. Já em outros contos, entendemos como funciona a dinâmica do poder na cidade e a forma como se dá a violência que vem de todos os lados, num sentimento de que tudo pode acabar subitamente a qualquer instante. Em Estação Padre Miguel, existe a demonstração do poderio dos donos dos morros, que impedem em determinados momentos que as pessoas consumam crack na comunidade. A descrição feita dos viciados que ocupam a área próxima ao trilho do trem é extremamente real, sendo possível até sentir o cheiro do lixo atirado ao chão. Por outro lado, em Sextou, é a polícia que aparece no desfecho da narrativa para, de alguma forma, assaltar o dinheiro do rapaz, que foi até outra comunidade em busca de um baseado. A ironia é que a droga, aquilo que deveria ser apreendido, permanece com o protagonista. Mas nem tudo é apenas tristeza. Em Mistério da Vila, por exemplo, somos introduzidos ao sincretismo religioso. É o estranhamento com que os meninos observam os costumes de uma vizinha mãe de santo e os rituais do candomblé, ao mesmo tempo que acompanhamos a chegada das igrejas evangélicas no morro e a maneira como os hábitos ancestrais passam a ser estigmatizados e cair em desuso. Bom, eu só estou falando de algumas das várias histórias que você vai encontrar ao longo de O Sol na Cabeça, um livro curto, objetivo e profundo. Uma das características mais interessantes do estilo do autor é conseguir transitar entre diferentes estilos de escrita, com construções mais formais, utilizando as normas gramaticais do português, até outras formas livres, na quais observamos frases, gírias e construções de frases mais ligadas à linguagem oral. Nesses casos, a narrativa chega até o leitor de maneira rápida, seja em fluxo de pensamento dos protagonistas, seja pela fala de outros personagens das histórias. A professora Thelma nos explicou que, de maneira geral, o livro é um retrato da sociedade periférica e as diferentes ameaças e acolhimentos que fazem parte da vida dos jovens que ali habitam. Além disso, a linguagem do morro consegue ser trazida na obra sem preconceitos ou estilizações desnecessárias. A gente tem uma linguagem do Giovanni
que eu acho que se realiza muito mais plenamente quando ele tem, nos pontos dialogados, ele consegue chegar numa qualidade, mesmo da velocidade da narrativa, que é muito, impressionante. A linguagem, ela é trabalhada, estilizada de uma maneira muito boa, muito e que captura o leitor para aquele para aquela aventura, né, que a personagem está vivendo. O modo como o Giovanni trabalha a linguagem da periferia, né, de onde ele próprio vem, o conhecimento profundo que ele tem, sem estigmatizar, sem ao mesmo tempo também criar uma sem mitificar. Então a linguagem a gente sabe que tem um trabalho, tem uma escolha lexical, tem um trabalho literário, mas ela passa para o leitor a ilusão de ser uma coisa natural, né, que está fluindo naturalmente. Se escritores como Giovanni Martins existem atualmente, foi necessário que outros abrissem caminho. Um dos exemplos mais importantes é o Lima Barreto, jornalista, cronista e escritor brasileiro do século passado. Escritores periféricos como Lima Barreto, Carolina Maria de Jesus, o próprio João Antônio, que é da década que escreve entre os anos 60 e os anos 90, e que também vai estilizar e trabalhar a linguagem da malandragem. Então, acho que o Giovanni é um herdeiro que a gente aguarda sempre com muita curiosidade o que vem pela frente. Então, o que nesse sentido, a primeira pergunta, eu acho que um é o interesse social pela experiência e pela experiência das classes subalternas, como são chamadas, né, as classes populares, e com forte interesse por parte do público. Por último, algo a se observar no livro é a maneira como o autor consegue lidar com o discurso de suas personagens, o uso de linguagem formal e a maneira como essa escrita dinamiza o texto. No caso aqui, acho que a gente tem que dar muita atenção a esse caráter da oralidade. Como que muitas vezes o narrador consegue acessar, né, que também não é uma invenção nem do Giovanni Martins, obviamente, nem do seu tempo, a psique da personagem por meio de estratégias como o uso do discurso indireto livre, que é quando não tem a personagem não está falando, ou seja, não tem o travessão, né, para explicar para o estudante, não tem o travessão que separa a fala do narrador e da fala da personagem, mas a gente sabe que ela que está falando, porque a linguagem dela está imperando ali, tem certas interjeições, tem certas afirmações que não são do narrador, que a gente percebe ali. Então, nesses momentos, né, em que isso acontece, a gente tem um uso da linguagem literária, que aí, porque assim, uma coisa que é importante dizer é que não basta você conhecer a linguagem das ruas, enfim, seja de qualquer nicho, para que você faça literatura, porque não é a simples passagem dessa linguagem para o papel que vai fazer com que essas histórias, você tem que saber manejar, né, e conhecer profundamente a sua personagem para que isso não fique artificial e muitas vezes didático para o leitor, né? Então, acho que a dica para mim é assim, pensar, olhar para esses narradores, olhar para os narradores e ver como que ele acessa as personagens, como é que ele apresenta para a gente os anseios, os medos. Essas personagens, elas vivem na corda bamba, né? Elas estão sempre ali, a um passo em falso elas caem, elas podem. Então, como é que esse narrador consegue mostrar para a gente? É a partir de uma linguagem que respeita a vivência da personagem e que ao mesmo tempo não dá tudo para o leitor.
Cabeça se presta à reflexão não apenas do contexto periférico carioca. Ele é um livro universal. Afinal de contas, os mesmos problemas e desafios podem ser encontrados à margem de qualquer cidade grande, em outras regiões do Brasil e do mundo. Nesse sentido, ler a obra pode servir para promover um deslocamento importante e crítico a respeito desse contexto. E não só isso, a obra também fala muito a respeito da juventude. A gente pode pensar que há uma certa... Se há, por um lado, uma particularização, há também uma certa universalização na medida em que a gente está diante de jovens, né? A gente pode pensar nesses anseios de jovens em seu habitat natural, que, nesse caso, são todos periféricos. Mas acho que é um livro que toca qualquer leitor nesse sentido. As histórias do livro também ajudam a pensarmos a ineficiência das políticas públicas sobre drogas e a impossibilidade de controle da violência urbana contemporânea. A repressão às drogas, né, a política de repressão às drogas, que é sempre muito mais de repressão ao usuário e ao pequeno traficante, que não atinge nunca os grandes responsáveis por isso, né? Então, você tem sempre uma renovação disso, porque você prende, você mata, outros usuários aparecem, outros pequenos traficantes aparecem, e a gente vê, inclusive no último conto, que a gente tem a transição, né, dessa malandragem. A maior parte dos meninos representados aqui são garotos que estão entre o mundo do trabalho e o mundo da malandragem, né? Que são garotos que oscilam ali entre o mundo do trabalho, pequenos biscates, entregar papel, pegar bolinha, bola de tênis, enfim, e a malandragem. Então, eles estão ali entre esses dois mundos. No último conto, a gente tem um rapaz esse já entrou no mundo do crime. Ficou um tempo, se sentia menor por portar uma arma e nunca ter matado ninguém, e aí ele mata, né? E aí você tem, portanto, a passagem radical, né, de um cara que catapultado de uma experiência no mundo do crime, que era portar arma, e depois de, então, consumar um assassinato. Se gostou da obra do Giovanni e quer se aprofundar nesse universo ainda mais, uma das dicas que damos é o livro Malagueta, Perus e Bacanaços, de João Antônio, publicado em 1963. O livro do autor paulistano captura o universo da malandragem, num ambiente marginalizado de um bar de sinuca. A linguagem informal, os nomes dos personagens e situações demonstram que a literatura brasileira já dava mostra de trazer temas semelhantes há várias décadas. Do mesmo autor, o livro Leão de Chácara faz um retrato semelhante de personagens que se encontram apossados entre a polícia e o crime. Caminhando mais para trás na história, o escritor Lima Barreto, como eu já falei, é ponto obrigatório nessa jornada. Acusado pela crítica da época de ter uma escrita suja, o autor também trouxe a voz das ruas e dos tipos que compunham as classes populares da virada do século passado. A obra Os Buzundangas, por exemplo, trata de um reino fictício, mas que é muito parecido com o Brasil atual. Uma lembrança de que nossos problemas possuem uma data muito anterior que possamos imaginar. Esquecido por muito tempo, Lima Barreto teve sua obra revisitada e hoje em dia é reconhecido como um dos maiores escritores de nosso país. Uma outra dica literária e audiovisual é Cidade de Deus. A obra, escrita por Paulo Lins no final dos anos 90, foi adaptada para o cinema em 2002 e trata da construção da comunidade carioca que leva o nome do livro. Ali estão presentes vários personagens, situações e contextos que vão certamente te lembrar das histórias de O Sol na Cabeça. Bom, por hoje é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo com aquele colega que também está estudando ou pode se interessar por esse assunto. Muito obrigada, bons estudos e até mais! Formadas na maior parte...
Pode voltar, por favor. Assassinato da velha... Volta. Casos como o desaparecimento e o assassinato do pedreiro. Desculpa. Do Malagueta, Perus e Bacanacos. Perus e Bacanacos? É terrível, né? Tá bom, Bacanacos, beleza. Perus e Bacanacos.